Salve, salve, rapaziada! Pedro do Papa Capim na área, rapaziada. Olha o coleirinho Fantana ali, ó. Resolvi dar uma puxada com ele. Esse garoto acordou daquele jeito, cantando muito em casa, incomodando os outros. Tava estressando demais, né? Aí eu resolvi dar a voltinha com ele, pra dar um descanso nos outros em casa. Eu tenho bastante coleiro, como vocês sabem. Eita, deixa eu dar uma escoradinha aqui, que eu tô com as costelas doando essa porra. É o seguinte. Eu tava pensando aqui comigo o seguinte. Eu vou estar testando esse garotinho na roda trade. E se ele cantar bem, eu vou estar mandando ele lá pra Paraíba. Vou ver se eu consigo mandar esse garotinho pra Paraíba. Nosso amigo Léo tá afim desse coleiro. É, talvez eu não venda ele, né? Eu queira só que ele dê uma puxadinha com ele lá e fique pra lá mesmo na Paraíba, como tá acontecendo os torneios. Deixei ele lá. Porque aqui em Recife tá devagar demais, né, rapaziada? Torneios aqui é complicado. Só tem clandestino e é muito perigoso pra gente estar participando. Esse garotinho veio da Bahia. Esse garotinho aí. Lá na Bahia tá ocorrendo normalmente os torneios. Só aqui em Pernambuco não tá. Infelizmente, né, rapaziada? Então, seguinte. Eu vou estar testando ele na roda treino. Um torneuzinho, né, rapaziada? Entre amigos. E se ele se sair bem, eu vou estar mandando ele para Paraíba. Vou ver o que é que eu faço aí para estar mandando ele para lá. Conversar com os amigos e ver se dá certo. Você já imaginou esse garotinho na Paraíba cantando, tirando onda? Segundo o antigo dono, como eu estava falando com ele, José Daniel, esse coleirinho aí já tem uns troféus. Então também não queria deixar ele parado. Porque eu tenho muito coleiro em casa, né, rapaziada? Eu tenho muito coleiro. Então, se eu mandasse ele pra lá, pra outro estado, e ele representasse, ia dar uma moral a mais. Como, tipo, o Papa Capim Luva de Predeiro não tá lá na Paraíba, já deu uma cantadinha boa. Pitbull não tirou troféu ainda, mas tá representando, tá cantando muito no torneio, tá faltando um pouco. Passaram um céu de muda recentemente, então é só dar ritmo, mas tá cantando bastante também no torneio. E é isso aí, eu vou estar pensando aqui o que é que eu vou estar fazendo. Eu quero puxar ele para me sentir o passarinho, ver como é que ele vai se sair. Quero pegar um detalhezinho da mexida ali para sentir como é que ele vai, como é que ele chega no torneio. Vou estar casando ele e vou estar fazendo um vídeo para vocês, o horário tudo certinho. Se eu puxar na roda treino e ele representar, cantar bastante, ele cantar muito e tirar onda, aí eu vou estar mandando ele, porque eu não quero esse passarinho tipo em casa, só pra tá cantando, rapaziada. Um passarinho bom, deixar o passarinho jogado em casa, não é muito legal. Eu vou tá vendo aí. Se ele chegar no torneio, cantar bastante, chegando lá, a gente conseguir ganhar troféu com ele, na roda treino, eu vou tá mandando ele pra Paraíba. Já conversei com o Léo tá doido por esse passarinho, doido, mas eu não sei se eu venda, tá ligado? Eu não tô com vontade de vender, eu tô com vontade só de mandar pra lá, pra ele cantar, pra ganhar troféu e a gente ficar com o passarinho tirando onda. Conheci Léo através do YouTube, ele chegou a entrar lá nos meus grupos de WhatsApp, a gente ficou conversando e daí a gente virou amigo. E hoje ele tá lá com o Pitbull e tá com Luva de Predeiro. É isso aí, o homem ganhou minha confiança, né? Isso ganhou demais minha confiança. A gente sabe assim, quando a gente conhece um cara mesmo de responsabilidade, um cara rocheiro, quando a gente começa a conversar, a conhecer ele pessoalmente, vi que o cara é gente boa demais. Então, vamos ver se a gente consegue tirar onda com esse garoto aqui, primeiro, pra gente tá mandando pra lá. Já imaginou, rapaziada? Esse garotinho aí, ó. Tira onda, viu? Canta demais. Coleirinho Laranjeira Fantana. Ô, coleira! E aí, Léo, o que é que tu acha? Manda esse garotinho aí pra equipe Fumaça, pra galera ficar puxando ele aí. Vamos que vamos. Deixa eu virar a câmera um pouquinho aqui. Deixa agora o garotinho cantar pra vocês ouvir. Cuida!
Pedro do Papa Capim e equipe Lava Jato. Juntos somos mais fortes. Papa Capim Lava Jato, Pia Pia, Querosene e Lapada. Dicas de manejo de Papa Capim e coleiro. Se inscreva no canal e deixe seu like. Pedro do Papa Capim e equipe Lava Jato. Juntos somos mais fortes. Em Recife, Pernambuco.